Você já ouviu aquele ditado? Nadar, nadar e morrer na praia. Bem, é isso que não queremos para o estado do Piauí. Graças ao seu esforço, da sua família, das pessoas junto a você, o uso da máscara, a higiene, tudo isso tem ajudado o Piauí a colher bons resultados. Veja que o que fizemos na semana passada deu resultado. O que estamos fazendo, e eu peço o seu apoio nesta quinta, sexta, sábado e domingo, é um esforço que eu sei que já é assim, pedir até demais, mas é importante, é pela vida. Então, pedir aqui o seu apoio. Qual é a boa notícia? A boa notícia é que quando a gente foi a campo agora, no levantamento, a gente viu que caiu transmissibilidade. Menos pessoas com coronavírus estão transmitindo para outras pessoas pegarem coronavírus. E aí significa a chance de menos pessoas adoecendo e o melhor. Menos óbito, menos pessoas morrendo. Eu sei que já tem ao nosso redor, de cada família, de cada pessoa, gente conhecida com coronavírus, outras adoecendo, outras internadas, outras que vieram, infelizmente, a óbito. E nós queremos ter neste domingo uma boa notícia. Aquilo que fizemos nessa reta importante, ela deu resultado. E eu conto com você. Na segunda-feira, na reunião do comitê emergencial, eu quero que a gente tenha a condição de comemorar um dos melhores isolamentos desde o começo desse trabalho, para que a gente possa, com segurança, adotar as medidas. Medidas para a retomada no próprio Piauí, no pacto pela retomada organizada, com segurança, com responsabilidade. Conto com você.